Preparando o mini. E aí, mini? E aí? Vai pro cativeiro agora? Cativeiro, mini cativeiro. Toalha lá. O Will mudou até a voz, cara. Voz de carteira. Eu não amo. Onde tá o rote de ouro? Tá, nossa, quem tava morando eu, que pote de ouro, Paulinho? Tá ficando louco, homem? Não sei de pote de ouro nenhum, mano. Que pote de ouro, Paulinho? Tá ficando louco, homem? Não sei de pote de ouro nenhum. Me solta daqui, isso. Que soda? Onde que de novo, ele já falou soda outro. Fala assim, Miguel. Que pote de ouro, Paulinho? Tá ficando louco? Me solta, só isso. Que pote de ouro, Paulinho? Me solta daqui! Fala de novo, gente. Para, fera! Quer me enganar? Eu sei que tem um pote de ouro no fim do Acroíris, homem. Acroíris? Acroíris? Isso, vai demais! Vai ver que é lata, não quebra! Vai! Vai demais! Ô Cezão! Volta! E eles vão comemorar lá. Pouco saudade que eu tava. Pô, vocês estão bem, hein? Fazendo churrasco pra famoso e comendo churrasco também, né? Cara, que bom, cara, que bom. Que bom, filha da... Isso aí não tá na conversa. Olha a carinha. Se alguém sentiu tremor no dia hoje, no dia 15 do 12, já sabe o porquê. Agora aí, gente. Foi. Agora tem que tirar o boneco. Não, ele tem que estar sentado sempre. Ele não pode ficar em pé. O Marco que mandou ficar sentado, ô gordo. Ô gordo. Gordo. Tem que cortar essa bunda aí, né? Ah, vem pra cima. Ô louco. Voltei. Voltei o quê? Sim, duas palavras. Voltei, papai. Rapaziada. Gravando. Voltei, rapaziada. Tá, bora. Gravando. Pera aí, meu irmão. Mornetal, que bad boys blue. Waiting night and waiting my now. Waiting like it never changed the night. Chuta a testa. Aqui, ó, meu pequeno mestre, ó. Vocês têm o pequeno mestre, eu tenho meu pequeno duende aqui, ó. Waving at a liberty night and when my song ring. On the night, que dar em mim, só depende de você. Valeu, Sérgio. Sentimento bem. Ei, Laia. Você é dono do seu corpo.